E aí, seus pessoal, tudo bem? Daqui quem fala é quem? É o Thiago Gamer. É o Thiago Gamer. Passamos para a final. Quem não viu o último episódio vai lá ver, pessoal. Quem não viu o último episódio vai lá ver, meus irmãos. Porque vocês precisam de ver o episódio. Vocês. Passamos para a final de Taça Portugal. E vamos jogar. Não vamos jogar hoje contra o Benfica, claro. Vai ser dia 24 de maio. Dia 24 de maio vamos jogar contra o Sélvia. E, velho, vamos ver como é que vai dar. Esperemos que ganhemos a taça, mas hoje não é vídeo da taça. Hoje vamos jogar contra o Nacional. Eu já fiz o treino, né, para ser mais rápido. E vamos para o jogo, pessoal. Então o que vocês têm que fazer é se inscreverem no canal, deixarem o vosso like e é isso. E vamos jogar no Euro Park. Ok. E é isso que vocês têm que fazer. E vamos para o jogo. Eu estes episódios agora de FC eu quero fazer mais rápido, mais rápido. Pois é, pessoal, então inscreva-se no canal e deixa o vosso like. Olha aí. A seguir, com Santa Clara e Nacional. Olha aí o Nacional. Nós nunca jogamos contra o Nacional. Eu estou a dizer porcaria. Supostamente. Que eu me lembro, não joguei nunca. Nunca joguei com o Nacional. Olha que estádio lindo. Estádio muito bonito, muito belo. Estádio Santa Clara contra Nacional. Eu não sei quem joga em casa, quem joga fora. Não sei, não faço a mínima ideia. Se calhar devemos estar nós a jogar fora ou devemos estar nós a jogar em casa. E esperemos que seja um grande golo. Bem, vamos tentar marcar este. Este aqui. E estamos a jogar em casa. Por aquilo que eu acho. Não é? Estamos a jogar em casa. Eu acho. Ui! Já vai ser assim? Já vai ser assim, já vai ser assim, Nacional. O Nacional já vai ser assim? Já vai ser assim? O Santa Clara hoje está, potente. Foi do último jogo. Olha o Nacional já aí. Mano, foi grande. Mano, já ias puxar lá uma pipoca. Já ia ser. Já ia. Mas não foi. Já ia, meus irmãos. Já ia. Parece que ele tem mais velocidade. Mas não consigo. Golo. Porquê, mano? Tinha que perder a bola. Mano. Ai, o Santa Clara a meter terror. Pois. Santa Clara não brinca, mano. Aí, eu não tive tempo nem para passar. Isto também não teve. Estava a dormir. Ai, a Zé! Porra! Ai, que eles já vão marcar um. Ai, que eles já vão marcar um. Ai, Santa Clara! Ai, Santa Clara, que eles também estão a botar terror para dentro. Ai, que eles estão... Jesus do Pai Nosso que estás no céu. Eles já estavam a meter terror. Ai. Já estavam a meter velho. Meu pai. Zé Zocas. Vai, chuta-se. Olha, o Pipa está aí, o Pipa. Ai, Pipinha. Eu sabia que ele ia dar aquele passo curto. Defesas. Isso.
Não passes para menino. Menino, menino, estás... Mano, se nós não levar hoje uma vitória, olha, até prefiro. Mano, porque nós também nestes últimos jogos temos a jogar muito. Fónix. Eu já queria passar uma rasteira. Ai! Mano, Santa Clara tá, ó. Tá que tá. Tá que tá. Tá que tá. 26 anos. Idade Gabriel Batista. Tá com 26 anos. Tá mais velho que eu, poxa. Tô com 18. Acho eu. 18 e já tenho muito. Ei, ganda paz. Ei, ganda. Fónix, me deixe jogar com o papinho. Ai, que isto está a ser difícil. Nacional, mano, o Nacional está a jogar bem também. Eles ao primeiro estavam dormindo, mas agora também, quando é para meter... Bom passo, meu, bom passo. Mal. Muito mal. Muito mal. Não, perdão, não. Sim, 1 milhão de vezes a bola. Imagina eu a passar uma rasteira ao árbitro. Não! Meu paizinho do céu. Mel papito, mel papito. Vai, Zé, trabalhem pelo menos. Mano, a equipa... Não. Estamos a jogar mal, eu sei. Podíamos estar a jogar melhor. Eu peço a bola e eles não passam. Não passa. Tá aqui. Porcodio! Mamãe! Ai, mamãe, que isto ia ser grande gol, passa rápido! Meu Deus, que falhanço, não fui eu. Isto foi... O comando tem defeito. O comando da Xbox tem defeito. Meu pai do céu... Meu Deus. Vai. Ei, eu ainda passei para ele. Não, estás a gozar. Vai. Já se... Meu pai, eles jogam bem. Ai, que belo corte, mano. Mano, tu passas para mim como se fosse eu... Jesus Christ. Mamma mia, parlo italiano, non parlo italiano. Delle porco idiote, no. Me passa da bola que não... Mamma mia. Meu Deus, olha, lesionou-se. Eu não sei se dá. Copyright. Te lascaste. Muito belo, bem. Foi fora. O árbitro, para. Não parou o jogo. Até estava a ver. Foi fora, mano. Got me right. Don't you... Ela até se perdeu. Mamãe, eu quero dar um grito. Um grito que eu te dou um pirulito. Mamãe, eu quero um pirulito. Vai. É a tua chance. Zé, que ele ia marcando. Ele ia marcando, velho. Olha para isto. Piué! Foi mesmo. O piué! Eu ainda tenho que gravar vídeo de Minecraft, meu. Vai, anda lá, vai lá. Irmão, a câmera parou, meu. Não, falhou. Pessoal, estávamos a jogar bem. Mano, não estávamos a jogar bem, mas, mano, já no último episódio, mano, o Santa Clara... É o que eu digo.
Santa Clara não pode estar sempre a marcar, a ganhar. Nós não temos só vitória, vai. Um dia que vamos estar empatados, há um dia que vamos ter derrotas. E eu acho que vamos ter que aumentar a dificuldade, mano. Aumentando a dificuldade, olha, o Sporting também está empatado, o Porto também está empatado e nós também estamos empatados, 0-0. Está tudo empatado e ficou tudo empatado. Ei, desculpem lá, pessoal. Tu és um puerco. Vai. Aqui. Não, agora não. Meu pai do céu, eles fazem-me como se eu tivesse um... Eu passando rasteiras. Mano, o meu medo de passar rasteiras era não passar uma rasteira bem. Eu depois ganhas um cartão vermelho. Anda, passa. Don't you need me like you need you, baby? Porque é que tu passaste para ali? Não era para passar para ali. Eu só te pedi a bola. Dá-me a bola lá, dá-me a bola lá. Eu corro mais do que tu. Ei, eles estão-se a atirar ao árbitro. Também... Ei, ao árbitro. Oxe, o árbitro não vê nada. Está a torcer. Oh, também vou passar, meu. Também vou começar. Senhor árbitro. Eu queria mandar. Oh, também. Toma. Ah, aí já reclamas, né? Aí já reclamas. Pois. Mas quando sou eu... Mas quando é eles, não reclamam. Oh, passa lá a Mano, que... Não, isto foi roubo. Não, isto foi... Mano, os gajos tinham passado 4 rasteiros. E vocês viram também esta porra está gravada. O árbitro não tem olhos. Vou ter que... Mano, não. Ok, foi um gol. Não, ok. Mas já era para ter falta. Já era para o árbitro... Oh, falta. Eu não entendo. Tá bem, calma, treinador. Tá bem, calma. Porra, também não é preciso. 57 golos. Phonics. Quem me dera. O quê? Cartão amarelo para mim. Eia bem, estás a brincar. Cartão amarelo para mim. Porquê cartão amarelo? Uai. Não. O quê? Ainda por cima foi para mim. Não, isto está. Este jogo... Também aqui, ó. Filme, já. Já ia ser. Ai, meu. Não, isso foi roubo. Cartão amarelo, então por cima, para mim. E também estás à espera do quê? Eu só não vou passar mais rasteiras porque se o próximo cartão amarelo é vermelho. Eu não quero lascar tudo. Mas o quê? Isto está muito mal feito, mano. Isso, corre, irmão, corre. Oh, um golo, meu, um golo. Mamai, caramba, mamai aí, ó árbitro. Ah, pois já estás a virar costas, né, ó árbitro? Já estás a virar costas, né, árbitro? É ganda gol, meu. Foi igual a porco, mas está aí o golinho mamado aí, pois, estavam aí, blá. Agora estão aí, estão a ver, ó, seus. Estão a roubar, já está empatado. Pois, e agora? Árbitro, deste-me cartão amarelo, eu coloco o terror. Santa Clara. Estavam o quê? A roubar aqui não se rouba no futebol. Santa Clara. Meu Deus. Foi mal. Muito mal. Pedi a bola. Aí, bem. Meu Deus. Olha. E eu vi a bola entrar. Está empatado. Já, pois, agora já vai mudar, oh, nacional. Mano, mas isso foi roubo, mano. Foi ainda por cima cartão amarelo para mim. Os outros que fizeram assim. Não, foi... Ai, Jesus. Como é que eu vou lá para aqui?
Isso. Porquê é que eu fiz isto? Eu não vejo a bola. Vai, também. Ó. Meu Deus. Pai do céu. Já foi. Já se foi. O meu problema de ganhar cartão vermelho é que eu não quero ganhar cartão vermelho. Senão... E depois eles ainda dão um cartão amarelo para mim. Como se eu tivesse culpa. Estou aqui no meio. Vou lá. Estou aqui no meio, vou lá. Só corre mais que eu. Estou aqui no meio para marcar já outro. Estou aqui no meio, velho. Preparadinho já o Nacional. Preparadinho. Vai. Porque é que ninguém está ali? Meu Deus. Não, aí também é o time. Aí não brinques também comigo. O time aí... Não. Equipa, porque é que ninguém está lá atrás? Porquê que ninguém está lá atrás? Porquê que ninguém está lá atrás? É a pergunta que eu faço. Porquê que ninguém está lá atrás? Está bem, o treinador. Quer vir também jogar para o meu lugar? Porra, também está sempre a reclamar. 71 golos, que esse também tem... Meu Deus, velho. Mas equipa, vá. Agora empatar vai ser o lascado. Não vamos conseguir. Anda lá. Empancar-se aqui. Empancar-se ali. Mano, estamos a perder, mano. Também por diferença de um. Foi minha culpa. Admito. Foi falta aonde? Falta para mim. Olha. Mateus Pereira. O MT Mateus Pereira. Não, meu pai. Eu não digo nada. Vai. Ei, ó. Ai. É nele, torrei. Eu nem torrei. Ficou... Claro que ficou voizão. Óbvio. Eu estou impressionado. Mano, este jogo foi roubo. O Sporting ganhou contra o Boa Vista. Não fui eu o homem de jogo, óbvio que não. Estou impressionado. Que eu agora não posso jogar no... Não faz sentido. E o próximo jogo vai ser contra o Sporting. Nos últimos... Peraí.
Não, isto foi roubo. Alguém me admita aqui na televisão que isto foi roubo. Nos últimos tempos, Tiago Silva tem-se apresentado em alto nível pelo Santa Clara. Emergiu enquanto o verdadeiro líder dentro de campo. Magia de futebol, mais de ponha, por favor. Meu Deus, mas alguém podia estar a dizer aqui nas notícias e isso foi roubo que o árbitro fez. Não faz qualquer sentido. O que é que diz aqui? Não, aqui não é só para mim. Já não dizem nada sobre o outro jogo. Espera que... diz aqui. Furioso com o Tiago Silva. Espreitei o meu perfil público de antes do futebol... Não, do futebol amaciado. Nada como futebol. Mano, mas foi roubo. Foi roubo. Depois do Nacional. Mano, o Nacional ganhou por roubo. Alguém me diz aqui, mano, eu estou a ficar enervado. Pessoal, eu vou acabar o episódio assim. Espera aí, o que é que diz aqui o tio? Tiago Silva foi expulso no jogo do Santa Clara de Centro. Não há nada como uma posição que se aproveite. Não lida bem a impressão. Não foi o nível que estávamos habituados. Mano, eu não... Pessoal, eu vou acabar este episódio. Eu vou acabar este episódio. Não tem como continuar. Não tem como por onde continuar. Tiago foi incluído... Bem, isto já diz... Pessoal, eles ganharam por roubo. Ganhar por roubo. Ganhar por roubo. Ganhar... Ui, o que é que diz aqui? Diz aqui, mestre. Ui. Boa noite, Tiago. Tens desapontado bastante. Eu tenho desapontado... Vamos ler com calma. Boa noite, Tiago. Tens-me desapontado bastante. Ultimamente, neste momento, não sei se posso contar contigo. Enquanto membro da equipa, quanto mais enquanto titular, preciso de 10 ao teu melhor. De cada sessão do treino, isto é se quiseres conquistar o teu espaço aqui. Tudo se resume em campanha. E agora cabe-te de ti. O que é que dizia aqui? Tiago Silva, vou ser breve para não... Tens de mostrar disciplina neste campo, neste clube. De ser... Mano, o Santa Clara, eu não sei o que é que se passa com o Santa Clara. Foi... Bom... Não sei. Época, como é que estamos em época? Fomos para segundo. Uau! Fomos para segundo, só por não... Fomos para segundo, mano. Fomos para segundo porque... Mano, é o que eu digo. Não sei. Eu marquei os golos nos últimos jogos. Eu marquei o golo no último vídeo para nós ir para a final. E eles depois apresentam-me assim, está aí, não, estou bastante decepcionado, não apareceste em campo, pá. É o que eu digo, nós recebemos críticas, é o que eu digo, nós só somos bons quando estamos ali a matá-las. Quando nós paramos de matá-las, é o que eu digo. Pessoal, espero que vocês tenham gostado deste episódio. Olha, eu não gostei. Eu simplesmente, deste jogo, foi o pior jogo que existiu. De um cartão vermelho, simplesmente, do gajo ter roubado. Mas claro, isto é futebol, temos que nos habituar. Temos que, há pessoas que não vão querer nos ver bem no campo, como sempre, né? E velho, vamos para o próximo jogo contra o Sporting a ver se calamos a boca. Há aí muita gente que diz que nós não somos isto, que prometemos isto e não fazemos. Vamos calar essa gente que no próximo jogo é para ganhar. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem o vosso like, se inscrevam no canal. E valeu, falou e tchau, meus amores!